Olá, meus amigos do canal HP Akhenaton. Hoje estamos aqui para mais um podcast, um bate-papo, um aprofundamento de tudo que a gente tem falado e dos próximos passos do canal. Estou muito feliz aqui de poder estar batendo este papo com você que me acompanha, com você que está aí interessado neste mesmo processo que eu estou, em que divido com muito carinho e com muita gratidão pela sua presença aqui, que você que tem me acompanhado aqui nos vídeos. E quero estar falando neste momento sobre os quatro próximos vídeos que vamos estar fazendo, né? Um já tinha comentado com vocês que é sobre a compostura, né? E da importância deste trabalho. Mas quero tratar nesse podcast justamente sobre o porquê dessa importância, destes aspectos em nossa vida. Eu tenho falado para vocês da importância de não ser a pessoa bobinha, ou seja, não ser a caça dos caçadores. Porque nós vemos as pessoas sendo vítimas de uma, diria, uma infelicidade pelo fato de acreditar em tantas coisas à nossa volta, de ter um volume de informações tão grande que chega a intoxicar as pessoas e algumas delas provocam até mesmo medo e dúvida, até por não poder se provar na prática, e nem mesmo ser provada pelo próprio ser que, na ânsia de ter uma vida feliz, não avalia se certos aspectos que está experimentando traz realmente um contentamento, uma felicidade em sua vida. E aí passa num processo automático em que se engana-se a si mesmo porque vem de uma informação que o enganou e é um processo cíclico, né? E quase sempre a gente dá uma grande volta na vida e volta no mesmo ponto. A importância de se ter um poder pessoal é aquela que, quando você se depara com as velhas situações que antes mostravam para você que você era uma pessoa insegura, uma pessoa que tinha medo, você passa a ter uma visão diferente a respeito de tudo isso. Ou seja, que você tem que as coisas encontrem em você de uma forma diferente. Mas e que você consiga enxergar os principais defeitos do ego que existe dentro de você e que do qual você pode estar trabalhando, reconhecendo as ansiedades, né, que estão tão presentes no nosso dia a dia, que fazem com que a gente não consiga economizar energia, que não consiga poupar dinheiro, não consiga se concentrar sequer na realização de uma grande meta em nossa vida. E isso demanda um poder pessoal. Isso demanda uma mudança pessoal, demanda que você tenha uma força interior, um poder interior. Mas, como eu sempre falo, se não fizermos estas mudanças, essas alterações, continuaremos a ter os mesmos resultados. Se você já tem uma vida que você está feliz com os seus resultados, ótimo, né? Desfrute deste vídeo apenas como um processo de amizade aqui com o Carlos. Mas se você não tem ainda este processo e ainda tem várias carências, como a gente tem visto aqui no canal, as pessoas tendo suas carências pessoais, profissionais, de estrutura familiar, e são vários aspectos que não dá para descrever aqui o quão assim é a quantidade de assuntos que surgem aqui nos comentários, dos quais eu leio e presto muita atenção. Realmente o processo aumentou bastante e não tem como eu estar respondendo pergunta por pergunta, né? Até peço que as pessoas que, quando tiverem perguntas mais extensas, por favor, mande um e-mail escrevendo, vá na página lá do HP Akhenaton, e lá tem a forma lá tem o meu e-mail, e você pode contar a sua história de uma forma mais detalhada, né? Com seu nome, com dados mais pessoais, né? Em vez de colocar aqui na página, de forma aberta para todos, né? Às vezes alguns problemas são pessoais, são difíceis de se resolver, e da minha ótica, de repente, a minha visão possa, de repente, trazer alguma
alguma palavra amiga, né? Não sou terapeuta, não sou psicólogo, mas eu posso trazer uma visão arquetípica de tudo isso e tentar identificar o arquétipo que você vive. Mas para mim identificar o seu arquétipo, eu preciso de muito mais informações, às vezes sobre sua vida, sobre a forma com que você conduz o seu negócio. Então, dessas coisas mais particulares, eu irei estar tratando nos e-mails. Mas voltando no porquê surgiu essa ansiedade de fazer esses vídeos, né? Justamente pela carência de exercícios práticos para que as pessoas possam estar fazendo e mudando a vida no cotidiano. E eu tento trazer e criar esses exercícios que estão dentro da vida pessoal, prática da pessoa, para que ela possa em qualquer lugar, qualquer hora, fazer um exercício de forma velada, sem que as outras pessoas em volta entendam que você está fazendo um exercício arquetípico, né? E esses exercícios realmente trazem a alteração, né? Mente subconsciente, processo mecânico do corpo, né? Em que você começa a manipular de fora para dentro e o interno depois se manifesta para fora. Na medida que você vai praticando e você vai conseguindo ter êxito, né, nestas condições. A primeira de todas, né, como eu digo sempre, como a gente vai tratar de compostura, é muito simples, né? Se eu estivesse conversando com você agora e enfiasse o dedo no nariz, você já se sentiria, de certa forma, constrangido, né? Ou se uma mulher que está na frente de um homem ou num grupo de pessoas, né? Imagina uma mulher casada e está com seu marido e tem a outra mulher ali, que é uma mulher às vezes solteira, e ela pega e simplesmente ajeita o sutiã na frente de todos ali, né? Simplesmente existem pequenos atos de descompostura social que mostram uma indisciplina existencial e que você tem que trabalhar ato a ato para que você possa, não para os outros em primeiro lugar, para você, no sentido de quando você controla os seus atos e você traz uma compostura para você mesmo, você começa a dignificar a sua presença, a dignificar e potencializar a sua imagem arquetípica. Lembrando que você faz o seu controle por você mesmo, não é porque você tem uma etiqueta social e que aquilo é bonito, que aquilo é favorável para as outras pessoas, não. Você faz algo em primeiro lugar porque você quer estar centrado em si mesmo dentro desta compostura, porque você sabe que é um ato de poder, que é um ato de força, e que você traz esse ato de força e de poder para a sua vida. Então, na hora que você sente a necessidade de fazer uma descompostura, como por exemplo estar num lugar e lançar o seu pé na parede, você está num ato de descompostura. Então você está, muitas vezes eu tenho um processo que a gente fala de, como que eu vou dizer, diluição arquetípica, ou seja, as pessoas que diluem sua própria imagem na frente das outras pessoas, tornando-se realmente aquilo que elas realmente vivem naquele momento, né? E infelizmente por conta disso, por conta desses pequenos atos, as pessoas, e vocês sabem que eu vou falar a verdade, as pessoas são seletistas. As pessoas, vocês sabem, elas têm um mecanismo interno que elas selecionam os melhores arquétipos na vida dela. É assim que a gente faz com nossos companheiros, nossos parceiros. Ou seja, você vai se casar com alguém, é claro que você vai escolher o melhor partido, né? Como se diz ditado, né? Mas esse melhor partido é o quê? É uma imagem arquetípica. É uma imagem que você traz dentro de você, de noção de conhecimento, de traços arquetípicos que uma pessoa, nas condições que você quer, tem. Ou seja, você já tem um molde dentro de você. E ali aquela pessoa não perfeitamente, mas se encaixou quase como uma luva para você ali, né? Então as pessoas são sim seletistas. E você que vive arquétipos ruins, é apresentado socialmente através de gestos naturais entre as pessoas. Por isso são atos de força ou atos de fraqueza, que as outras pessoas identificam rapidamente, né, como um arquétipo fraco. Elas não têm esse conhecimento, elas não sabem definir isso. Você que está aqui comigo, familiarizado com esses termos, já está entendendo, já. Ah, é assim.
É apenas uma, é a minha identificação para uma forma. A pergunta que às vezes a gente não faz em nossas reflexões é por que eu escolho esta forma? Será que não era eu que gostaria de ter determinada forma e não tenho, mas posso lutar para melhorar a minha forma de comportamental arquetípica como aquele outro arquétipo tem? Na verdade, às vezes nós queremos alguém com a gente como se aquilo fosse, pudesse substituir o nosso próprio desenvolvimento pessoal. Então, quando nós temos crenças limitadoras, é porque nós temos informações arquetípicas limitadoras dentro da gente. Nós temos uma coleção de arquétipos pequena dentro da gente. Quando começamos a aumentar a quantidade de arquetípica dentro da gente, aquele pequeno grupo de arquétipos já não nos é suficiente. E aí passamos a querer fazer uma experimentação em outros arquétipos mais poderosos, né? E aí sim a gente vive o ato de força em que você começa a ter esse desejo de compostura, que é o primeiro poder. Vou dar um exemplo muito simples que já aconteceu comigo. Eu já trabalhei numa multinacional, né, na FENSA, que é a representante da Coca-Cola no Brasil, né, e trabalhei com diretores, né, dessas empresas, né, brasileiros, estrangeiros, e às vezes a gente era convidado para estar na presença dessas pessoas. Então, o que acontecia é que assim, eu cheguei a ver colegas e companheiros serem eliminados no processo de estar ali presente, de não ser mais convidado, não ser mais chamado, justamente por descompostura social. Ou seja, você está ali e você não tem uma compostura. E aí o que acontece? As pessoas notam que você não tem uma compostura. Ou seja, você não tem uma dignificação para estar ali naquele ponto. E aí que entra. As pessoas que estão ali são más porque não querem a sua presença, porque acha a sua presença fraca. Essas pessoas que estão naquele hall que a gente está falando aqui, e cada mundo tem os seus círculos, né? Círculos de amizade, né? Não estou dizendo panelinha, estou falando de círculos, né? Em que você, na verdade, como diria o Érico Rocha, você não vai se sentar numa mesa em que você é o centro das atenções e que só você ensina. Você quer se sentar numa mesa onde você vai aprender com as outras pessoas. Você estando com pessoas mais competentes, você vai estar adquirindo competência. E competência também é o item do segundo vídeo, né, na nossa série. A primeira série, o primeiro vídeo vai ser, né, sobre compostura. E, né, e o segundo vídeo vem sobre falando sobre competência. Justamente sobre essa capacidade de você adquirir competência. Né? Então, cada arquétipo tem a sua compostura. Né? Voltando ao porquê dessa série de vídeos. Né? Eu quero estar falando desse podcast justamente para que você se seduza justamente a estar entendendo do porquê que eu estou fazendo isso e aonde eu quero chegar com vocês. Né? Nessa escola de poder, né, de afirmação, em que você vai chegar nesta roda, como eu acabei de falar para vocês, e como já aconteceu comigo, não tinha o conhecimento que eu tenho hoje, mas intuitivamente alguma coisa já me conduzia e já sabia que eu já estava entre animais poderosos ali, né? Sempre comecei no conhecimento arquetípico definindo pessoas como animais, né? E até hoje ainda faço isso. Né? Mas eu já identificava conseguia identificar a águia, os animais ali presentes, né? Tigres, né? Leões, né? Falcões. Então assim, eu via na minha frente a dança dos arquétipos, né? Aquela força arquetípica ali presente, de domínio, de controle, de sedução. E aquilo, claro, é encantador quando você quer aprender alguma coisa. Né? Então, eu convido você a essa viagem comigo, nesses 4 vídeos, mas mais do que isso, eu te convido a estar utilizando, testando na prática e comentando aqui no canal comigo. O que você tentou durante a semana e deu certo ou não deu certo, funcionou ou não funcionou,
O que que você acha, né? O que você achou dessa experimentação na sua vida? Eu te convido para que você faça essa experiência comigo. Venha comigo nestes vídeos para que eu possa também aprender com a sua experiência, né? E você aprender com a minha. Ok? Então fica o convite agora, sábado agora, amanhã, meia-noite, vai sair esse vídeo, o primeiro vídeo com postura, e quero muito que você acompanhe tudo isso, para que a gente possa ir conversando junto. Durante a semana, talvez eu faça um outro podcast, baseado nos comentários, em mais detalhes de compostura. Vou estar tentando lançar um vídeo sobre um ponto, e depois um podcast, para a gente estar abrindo um pouco mais o leque de informações a respeito disso. Na primeira semana, compostura, tá? E eu já falei no vídeo anterior, não quero ser repetitivo. Né? E no outro será no vídeo 2, né? Será sobre competência. Né? Um abraço a todos vocês, obrigado pela companhia, né? Pelos comentários. Ajudem o canal a crescer também, compartilhem os vídeos com aquelas pessoas que vocês gostam, que acham que são relevantes. Lembrando que é aquela questão que eu sempre falo: qualidade melhor do que quantidade. Né? Queremos pessoas assim como vocês, que chegam até o final aqui do vídeo. E estão sempre comentando, colocando aí um ponto ou outro, né? Isso me deixa feliz pra caramba. Essas pessoas que estão realmente aqui com a gente, acompanhando o trabalho. Gente, um abraço e boa madrugada para quem está na madrugada aí, tá? Tchau!